Heráclito Rodrigues, eu faço o segundo ano. E eu queria perguntar para a professora de literatura se essa área é muito competitiva no mercado de trabalho. Geralmente sobra vaga como professor. O problema é que geralmente as vagas que sobram são as que pagam menos, né? Mas assim, quando você vai fazer um concurso, por exemplo, na área de letras, tem mais vagas, por exemplo, do que na área de história. Porque se pede mais professor de literatura, não especificamente, mas de língua portuguesa, de modo geral, né? Porque eu acho que vocês veem isso na prática de vocês. Vocês têm mais aula de português e de matemática do que das outras áreas. Então, a gente tem mais vaga. Então, pelo fato da licenciatura hoje em dia não ser uma área muito valorizada, não é tão concorrido, não. Como eu falei, professor dificilmente fica desempregado. Meu nome é Paulo, faço o segundo ano do ensino médio no Assis. Eu queria perguntar se o senhor fez essa licenciatura intercultural foi por uma questão profissional ou mais por uma questão de necessidade? Paulo, eu fiz pela necessidade. Eu olhava a comunidade e crescendo e não tinha conhecimento da escrita, né? Não tinha conhecimento da sua própria a linguagem e não ter a escrita. Então eu optei para uma necessidade mesmo de conhecer a oralidade nossa da linguagem indígena para a escrita. Porque muitas escritas indígenas, ela vem da língua portuguesa. E aí, quando você vai ouvir o som de uma língua indígena, a oralidade de um indígena, você percebe que é diferente. Então essa diferença, ela tem que existir no papel. Essa foi a minha ideia de optar. Porque eu fiz a licenciatura, mas o meu foco mesmo, a minha ideia é ciência da linguagem, né? Eu estou focado para essas ciências, né? Então por isso que eu estou falando que foi por uma necessidade, né? Veja agora o bate-papo entre os representantes do curso de Letras e Educação Intercultural da UFG. Eles vão falar sobre a estrutura e outras peculiaridades das graduações. Confira! Meu nome é Francisco José Quaresma de Figueiredo. Eu sou professor de Língua Inglesa e de Linguística Aplicada. E atualmente eu sou o diretor da Faculdade de Letras. Eu me chamo Maria Socorro Pimentel da Silva. Sou professora do curso da Licenciatura Intercultural, que está sediado na Faculdade de Letras. Trabalho com línguas indígenas, com educação escolar indígena. Bom, para eu falar como o curso está estruturado, a sua matriz curricular, eu preciso historiar um pouquinho, né? Então, o curso, na sua produção do projeto político-pedagógico, uma das primeiras ações foram seminários em terras indígenas, para nós entendermos quais seriam, de fato, as demandas sociais dos indígenas. Então, interculturalidade, que é um dos princípios pedagógicos, está entendido como demanda social. E a transdisciplinaridade, que é outro princípio pedagógico, está entendido como uma leitura cosmológica de mundo. E esses princípios orientaram e fundamentaram as matrizes curriculares do curso, que é constituída de temas contextuais, estudos complementares, projetos extraescolares e atividades de pesquisa. O curso da licenciatura intercultural ele tem três habilitações. Uma é Ciências da Natureza, para atender toda uma demanda. Outra é Ciências da Cultura, também atendendo a uma demanda. E a outra habilitação é Ciências da Linguagem, também atendendo a uma demanda. Então, o curso ele constitui de duas grandes matrizes. Uma é a matriz básica, que tem uma duração de 2 anos, para que os indígenas conheçam o curso e a partir daí eles possam escolher uma dessas habilitações. O curso de letras atualmente não funciona com habilitações, e sim cursos. Então nós temos 6 cursos e mais a intercultural indígena seriam 7 cursos. Na realidade, estamos começando um 8º curso este ano. Então de manhã nós temos as licenciaturas em português, inglês, espanhol e francês.
tá? Então são quatro. À tarde nós temos a repetição da licenciatura em português e o bacharelado em linguística e o bacharelado em estudos literários. E à noite temos o curso de Letras Libras e o que está começando esse ano, que é Tradução e Interpretação em Libras Português. Então, cada curso deste tem um projeto pedagógico específico, mas há, obviamente, disciplinas do núcleo comum de todos esses cursos aí. Então, os cursos da manhã e da tarde, eles têm 6 disciplinas comuns e depois eles têm as disciplinas específicas. Então, por exemplo, quem faz português vai estudar literatura brasileira, literatura portuguesa, mas não vai estudar, por exemplo, literatura inglesa e francesa. Agora, quem faz inglês não vai estudar literatura brasileira nem portuguesa, mas vai estudar literaturas de língua inglesa. Quem faz francês, literaturas de língua francesa. Então, ou seja, cada curso tem especificidades e disciplinas que são focadas na formação daquele profissional.